aniversário infantil com vestido transparente e mostrando isso. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Como vocês já viram aí no comecinho do vídeo, esse vídeo vem viralizando nas redes sociais em que uma mulher começa a dançar em um aniversário infantil e ela está com um vestido transparente, mostrando os seios, mostrando a calcinha, mostrando tudo. Esse vídeo começou a viralizar, vem recebendo muitos comentários negativos, gente. E aí começou aquele burburinho, quem é essa mulher? Deve ser uma mãe, deve ser a tia, deve ser a irmã, deve ser alguém da família, né? Porque a mãe não iria aceitar essa atitude de uma mulher dessa no aniversário de sua filha. Pois bem, meus amigos, a pessoa, essa mulher é a mãe, gente. Sim, a mãe da criança que gravou esse vídeo, que se vestiu desse jeito e que curtiu a festa de aniversário da sua filha com esta roupa. Muita gente está criticando ela, mas também tem algumas pessoas que não criticam, que dizem que tudo bem, que é o jeito dela e ponto. Mas eu quero saber a sua opinião. Acharam da atitude dessa mãe, desse jeito dela? Comenta aqui embaixo sua opinião, que eu quero muito saber.